Tchau. O Diego Souza fala assim: se você fosse começar do zero hoje, em 2021, qual negócio você começaria? Qualquer um. Todos os negócios são bons. O que que está dentro da minha possibilidade? Eu não comecei a maior empresa de reciclagem. Eu simplesmente estava vendendo peça para pagar um canê. E aquilo foi se transformando na maior empresa. Eu não comecei com a intenção de estudar, fazer pós-graduação e conseguir um cargo no Play Center. Eu arrumei o que tinha para o dia, que era um serviço de office boy. E depois aquilo fui traçando a minha trajetória e aquilo foi se transformando num negócio maior que me deixou bem de vida. Então, o que que você tem para hoje? Eu vendia limão. Eu teria hoje altas bancas no Ceasa se eu continuasse vendendo limão. Mas a intenção na hora era o que que eu podia fazer no dia, vender limão. Então eu ia ser o melhor vendedor de limão. Então se eu tivesse que começar hoje, eu já vendi pipoca. Eu ia ser o melhor vendedor de pipoca. Então seja lá o que você tiver dentro da sua possibilidade hoje. Ah, tem inovação, tem tecnologia, tem startup de tecnologia. Não, tem gente. Nós precisamos consumir tudo quanto é tipo de coisa que você puder imaginar e nós vamos consumir a vida inteira. E ninguém põe fogo no dinheiro, tem dinheiro demais. Então você tome só o cuidado de copiar a sua iniciativa para ver se alguém já fez e deu certo. Você copia aquilo que já tem alguém fazendo. Copia, tenha humildade, tá? E vai para cima e tente fazer melhor que aquilo, porque você tem capacidade para isso. E começa dentro da sua possibilidade, copiando alguém que já faz. É o jeito mais seguro de você fazer uma coisa e dar certo em qualquer lugar do planeta que você tiver. Você já respondeu então a pergunta do Bruno Erciliano, que ele perguntou isso, qual a orientação que ele dá para a galera que está abrindo o próprio negócio agora. Já falou aqui, né? Acabou já completando com tudo isso. Ah, agora, você abriu um negócio agora, come, bebe, dorme o negócio e se dedica 16 horas por dia. Se você está abrindo um negócio e acha que pode trabalhar 8 horas,